Preparem os seus casacos e os seus cachecóis imaginários, porque o último Histórias Não Contadas de 2020 está chegando. Hoje nós temos uma trilha sonora especial. É época de cigarras aqui no sítio, então vocês terão que se acostumar com essa sinfonia natural durante o vídeo. Isso mesmo, oitava história não contada. Nem dá pra acreditar. Parece que foi ontem que eu apresentei o projeto para vocês com uma trancinha igual a essa. Nesse tempo, nós já fomos com Bilbo para a Terra dos Books, acompanhamos Frodo numa caçada a cogumelos, participamos de uma festa em Gran Cava, fomos numa jornada muito emocionante com Gandalf de Valfenda para o Condado, ouvimos Bilbo contar belas histórias do Reino da Floresta, voltamos no tempo e retornamos com Balin e Gandalf a Erebor, visitando Beorn no caminho, e ainda revisitamos Valfenda e visitamos Lothlórien através do romance de Aragorn e Arwen. E amanhã teremos um dia muito divertido com os Hobbits e cheio de emoções por parte dos Dúnedain do Norte. Como sempre, nossa história se baseia em algum trecho que tiramos da história original. Dessa vez, tiramos do capítulo de Caradhras, do livro A Sociedade do Anel. Olha o que Sam disse. Não gosto disso nem um pouco, disse Sam ofegante logo atrás. Neve é muito bom numa bela manhã, mas eu gosto de estar na cama enquanto ela cai. Gostaria que este quinhão fosse dar na Vila dos Hobbits, lá as pessoas iriam apreciar. Exceto pelas altas charnecas da Quarta Norte, as nevascas intensas eram raras no condado e eram consideradas ocasiões agradáveis, oportunidades para a diversão. Nenhum hobbit vivo, exceto Bilbo, lembrava-se do ferro inverno de 1311, quando lobos brancos invadiram o condado vindo por sobre o Brandevin congelado. Pois bem, como no texto, vocês perceberam que raramente neva no condado. Não é algo comum, portanto, é um dia para ser celebrado e aproveitado. Na história de amanhã, finalmente teremos Pippin e Merry. E ainda teremos Fredegar, Frodo, Sam, Bilbo. Enfim, a história está recheada de personagens que a gente gosta. Nós vamos intercalar esse dia entre os Hobbits e os Dúnedain. A parte dos Hobbits será a parte engraçada e divertida. A parte dos Dúnedain será a parte emocionante e cheia de tensão, pois será uma caçada a um grupo de orcs. Apesar de ser uma história leve e gostosa de ouvir, ela também tem mensagens profundas. É só prestar atenção. Então vocês já sabem, curtam, comentem, comprem pelos nossos links, sejam padrinhos, sejam madrinhas, ajudem da forma que vocês puderem. Então, prepare seu fone de ouvido, a sua imaginação, porque amanhã tem mais Histórias Não Contadas.